Fala boa noite pros imbecis aí no bagulho. Não sei nem quantas pessoas estão ouvindo essa merda. Falo com de vocês. Aqui. Abro comentário com um abraço LF, NFRC, Rick, Lucas Lemes, Levito, Alan, Beidaki, Doza. Só queria que meu upload ficasse só em 3,5. Não precisa ficar os 10 de upload, não. Só os 3,5 que vocês falam que eu estou fazendo live aqui. Só isso, mas tá complicado. Deixa eu abrir o emulador. Aqui. Outro primeiro, velho. Deixa eu fechar aqui o meu lado. Agora vou abrir o emulador. Voltar aqui o bagulho. Volta mais um. Esse aqui são as mãos traduzidas. Super Mario RPG aqui. Tomara que rode 100% essa bosta. Deixa eu pegar agora. Mario tá alto pra caralho. Tá bom. Cortar a tela de jogo, tiro isso aqui e cadê aqui ó? Captura de janela, vamos ver o que eu consigo fazer. Já tô até aqui já. Tá. Posso aumentar um pouquinho isso aqui? Deixa eu ver como é que o jogo anda captura de janela. Deixa eu ver. Parece que tá a tela cheia, né? Deixa eu voltar lá pro OBS, vou fechar essa tela aqui, senão eu consumo muito. Vou baixar um pouco o som do vídeo pra mim, que eu quero ficar bem baixinho. Pronto, acho que só falta um comentáriozinho aqui, ele anda de junto. Quando eu zerar esse Super Mario aqui, quer dizer, na quinta-feira eu já boto o Metroid pra gente jogar, faço terça, Mario RPG. E quinta eu jogo o Metroid. Já começou essa gordice aí, Aquele velho? de Advance, o Zero Mission. Quem chegou aí Não, agora? meu filho. Começou essa zoeirinha aí? Começou. Brincadeira. Abraço, Lich King, Elvis, Mr. Offline, Aldo. Acho que tá. Tá de boa, eu acho. Novo jogo, nome do Mario. Pô, o nome do Mario, porra, Mario, né, amigo? Cadê? Tem meu Nome do computador mar é errado aqui. Mário. Toma. É, porra, qual é o nome? Pô, Mario, né? Não vou pegar e vou sujar o save botando outro nome, né, amigo? Não rola. Chimoneirismo tá fazendo live agora, filho da puta. Porra, mano. Ramon. Aí dentro, pode escalar, tá um abraço. Eu achei que você falaria aí, um oi. Aí dentro, mano. Nada. Aí dentro, filho da puta. Não, jogo, não lembro desse jogo não, velho. Legend of Kai, ok, né? Não sei.
Nem desse jogo, não. Rapaz, essa parceria da Nintendo com a Square aqui foi foda, né, amigo? Esse jogo aqui. Socorro! Que animal. Quem sou o Mario RPG? Parece que você que RPG. faz o Final Fantasy, né? Sim. A Square, Square, Soft, na foi a época a Nintendo. Square Soft. Square e a Nintendo fizeram esse jogo aí. Mas é a Square que faz o Abraço, Final Fantasy, Rex, né? Lucas. Sim. É, né? Juntou com a Nintendo e fizeram esse jogo aí. Ah, vou fazer live sim de ASMR. Fica bem assim, ó. Ai, Tomando. Mas é assim no fone ainda. Tem que. É. Tem que. Pau no seu cu. Tomando rabo. Vou comprar aquele fone, parece uma orelha. Tomando rabo. Não, mas sem brincadeira, aquele fone deve custar a nota, hein, velho. Essas meninas não ganham aquilo ali, né? Ah, mas a mina É, ganha 22 mil dólares por mês, mano. ok, especial, X, ok, item, o B, ok. Deixa eu botar. E aí? Se falar isso com o Boca vai falar que faz um fone daquele com as ferramentas daqui mesmo. É só botar o OBS como é que pra o som ficar em dois canais, seu som em dois canais, e você fica com dois microfones, um pro canal X, um pro canal Y, ou sei lá, velho, dá pra fazer um bagulho mais baratão. Obrigado, Boca Imbecil, que mandou a galera pagar. Boca Tactical BR. Ah, o Boca, Você mano. conhece esse streamer aí, Aí, ó. mano? Ixi. Ramone. Tal de tático É, aí os caras tão que. nervosos aí porque eu falei que você não é streamer. Falei que Oxi, você é gamer, porque você joga videogame pra caralho. Aí os mano. caras, ó. Eu jogo, eu gosto de jogar. Olha o Boca, aí que era pra traíra. morrer. Falando que o Ramone não é streamer. Eu falei, beleza. Ei, gordão. Aí eu puxei a Nossa, tag aí, Ramone não é ah, streamer. Aí eu peraí. levantar o assunto, mano. Não é nem querer levantar o assunto. O Saturnino te Bom defendeu jogador, bastante lá, viu, advogado. Ramon? Você tá comendo ele direito, viu? Saturnino, a felicidade que eu tive foi quando ele nasceu. Aquele ali é filho mesmo, né, Ramon? Ele defende o cara. Abraço no Evil. E aí, gordo, o que você tá jogando Marcos. aí? Mario RPG? Mario RPG, vou ver se eu zero agora, que eu nunca zerei essa merda, velho. Sempre dá um Eu problema nunca no jogo. joguei isso aí. Mas dá pra zerar uma E live? Já nosso peguei amigo pra zerar três Celcinho? vezes. Nosso amigo Celcinho do Rage. Que foi, amigo? E aí, Celso, beleza, filho? Por que do Rage? Eu não tô dando Rage nenhum, pô. Tô de boa. Ué, não Celso lembra, agora tá quando só paz você e ganhou amor. esse apelido de Celso do Rage, jogando Dota com o Chacan? Não, com o Ei! Chacan. Mas, porra, quem Olha o tá aquele Beyblade aí jogo, mano? dentro. Desculpa. Não sou culpado não, mano. Eu não tava dando É rage, eu só tava falando a chamar o realidade, mano. Zeus da ZL que o Rigi. Ô, Ramone, eu quero fazer um protesto aqui porque você não tá lendo o nome do Gwyn direito. É, mano. Eu falo inglês. O nome ali é muito. Não. Muito moralizado pra eu deixar ele. Eu vou dar um. Falando nisso, vou dar um ban nele agora, peraí. Vou até abrir a live aqui, vou botar a tela aqui pra mostrar o tutorial de ban na Twitch. Ramone desumilde, Ramone desumilde. Ô filho, tá falando de você agora, rapaz, que você é meu e o Boca Milambe. Vai tomar no cu? Oxi! Saturnino é rapaz. Você não vai tomar no cu, Ramone. Ei, brincadeira. Seu vô de safado do caralho. Aí dentro. Fala aí, um abraço. Ô Ramone, um abraço aí pro hoje minha internet tava igual a sua. 1h40 de live, 1h30 de live, 54% de quadro perdido. Não, e sabe o que tá acontecendo? O servidor Twitch melhorou muito, né? Isso tem que reconhecer. Porque a live não cai. A live fica em frame mais baixo, tá ligado? Eu não sei o que eles estão fazendo. Eu sei que eles. A live não cai. O meu upload, se eu olhar no OBS ali. Se você vê a live com queda de FPS, é o upload, é. Né?
cai lá pra 300, 400. Agora, pô, é uma puta sacanagem, né, velho? A gente não paga barato na internet, ninguém aqui paga barato na internet. O mínimo que a gente queria fazer é o negócio, eu só uso 3,5 dos 10 que eu deveria ter, eu só uso 3,5, velho. Menos da metade. Ah, tô nessa também, filho. Eu não consigo. Eu também tô nessa aí. Foda. Tomar no cu, pô. Hoje eu tava com 1,5 de up, mano. Sorte que, tipo, eu reiniciei o modem e daí subiu pra uns 5, 6. Mas é pra eu ter 12 aqui. Nada. Ó, o Rick de Camargo ali zoando ali, Ramon, ó. Brincadeira. Pode ser, hein, o Rick? Não, eu não tô prestando atenção. Agora eu vi, a vagabunda falou que a pessoa tá corrente. É que eu tô prestando atenção em outras coisas. Tô lendo comentário, tô lendo, tô conversando com a galera. Fala para nós, de um abraço. Então eu, às vezes eu perco algumas paradas assim que é boba, tá ligado? Eu já passei disso aqui tudo. É porque já você não é streamer, Ramon. Você é puta, gamer. Não. Jogo. Não, essa humilhação de novo. Não fala isso do Ramon. Caramba, esse copo é mó lixo. Dá um golpe e tira um só de dano. Aí, Ramon, você tá comendo Saturnino direito, você viu? Você viu só? Não, Ramon, você tá um streamer, um ótimo streamer, viu? Saturnino é dele, mano. Eu tento. Mas a prioridade aqui é jogar com a galera e falar bosta com meus filhos. Ele quer ser meu fã. Você quer uma cenoura. Não, é o que você quer, amigo. Sabe o que eu ia fazer, velho? Se tivesse como o OBS tivesse essa ferramenta? Igual o Screen Region da Twitch, né? Como é que é? XSplit. Eu ia botar um screen region só no lugar onde mostra meu upload. Eu vou deixar na live só assim mostrando. Não, mas dá pra fazer isso, tá, Ramone. Ligado? Dá pra fazer isso pelo próprio OBS. Deixa eu ver como é que é aqui. Vem. Só pra galera ter uma noção do que acontece. O upload, como é que cai, mano. Vertiginosamente. Antes eu tava com um abraço. Caralho, você falou mó bem, Ramone. Começamos agora. Você falou mó bonito agora, Ramone. Como que você falou de ver que... Vertiginosamente. Tá, porra, mano. Como que faz com um cara desse na streamer, porra? Só que você é analfabeto, sabe falar isso aí, Saturnino? Você fica porra, nervoso, né? Não é isso, porra. Eu sou criado numa família que contar até 100 é difícil, filho. Eu fiquei sabendo aí que um amigo nosso aí da live, um guitarrista... Fêmea, que tá aí no, na fase da Itália. Como vai assim? Lançar um DVD aí com a brasileirinha. Ele e o Kid. Vai lançar aí o DVD. É mesmo? Tá falando na terceira pessoa agora, tá ficando, mano. Tá ficando famoso. Qual que é? Guitarrista fêmea. Ele toca. Ele toca. Não, guitarrista. Ele toca pra nós. Só pedir que ele toca pra o nós. Guitarrista aí tá tocando. Já até falou geral, na live. Como que eu tinha colocado mesmo, mano? Não vou falar o nome dele aí não, porque ele tá participando da live aí. Ele pediu até pra não falar o nome dele. Porque senão vai vir um monte de fã aí, porra. Um monte de fã aqui pra. Atrapalhar a live, tá ligado? Obrigado, Vitor, que deu um host automático, viadão, safado. É, ele tava com o pai dele, tava ruim hoje, mano. Ele não fez live. É, o pai dele tá ruim de saúde? É, ele tava merda. No. Ele tava no. É, no pronto atendimento. Sai daqui, mosquito chato, caralho. Oxê. Tem um pênis longo te incomodando, né, Ramon? Pra chupar seu sangue, o mosquito é esse tamanho de um elefante, hein? Filho da puta. Aí dentro. Fala, Eternal. Capivara com asa. Brincadeira. Gente fia, um abraço. Vou ver isso aí, velho. Mas acho que não vai dar pra jogar com ela, não. Porque essa aqui tá... Tá na neurose do Estádio Vale, velho. Não dá pra jogar, não. Tá uma doença aqui dentro de casa. Caralho, Mário, sai daí. Olha, colocou legendado em português ainda, amigo?
Dá pra dormir aqui no bagulho. Vai. Fala, Dani, um abraço. Ah, é mostrar estatísticas. É, deixa eu ver no OBS aqui. Onde que é isso? Configurações. Stream. Saída. Onde é isso? Mostrar, daí tem estatísticas. Ou é avançado? Não, não, é no... tem arquivo, editar, sabe? No menu normal. Mas eu não lembro como é que eu tinha colocado. Mostrar gravações, trocar container. Mostrar, tá aqui, ó. É, interface de tela cheia, ancorar. Barra de estatística, tá aqui. Estatística. Daí você consegue capturar isso aí, entendeu? É, vou botar lá, ó. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Quadros perdidos. Eu vejo isso aqui. Será que tem aí? Ah, mas tá aí. Tem aí, ó. Transmissão, tá aqui, ó. Dois. Aqui, caralho. Bagulho aqui, ó. Tá em 2.500, é isso mesmo? Nossa, 3 e pouco. Porra. Ah, eu não lembro como é que eu pus não, na ele... tela, viu, Romano? Ah, tá aqui, ó. Taxa de bits. 3 ponto alguma coisa. Tá aqui, ó. Taxa de bits 3,5. 3.600. Perda de quadros perdidos. Hello. Ah, Tamo escutando, tamo escutando. Eu vou depois falar de live, vou ver isso aí, gente. Como é que eu vou fazer? Eu vou botar aí no cantinho da tela. Hi, hello. Só pra galera ver como é que a situação é complicada na internet. Fazer uma live, porra, é foda. Paga caro, a gente quer o serviço, só isso. A gente sabe que é caro porque tudo é caro. A gente não tá reclamando de pagar, tá reclamando que não recebe o que deveria receber. E quando recebe, é oscilação pra caralho, não é estável. Vou dar uma olhada assim, gente. Aqui é o save, né? Eu vou salvar, velho. No próprio jogo. No próprio jogo. Eu vou usar o save state. Eu não gosto de usar save state. Tomara que não dê merda. Não perca o save, não aconteça alguma bosta. Mas eu gosto de salvar de acordo com o que o jogo deixa. O jogo não deixa salvar. Foda-se, se vira. Agora eu vou ter que aumentar essa tela, né? Porque uma hora tá aberta, outra hora tá comendo um pedacinho da tela. Ah, Romani, obrigado por ter falado o nome do app lá. Coloquei aqui agora. Brincadeira, hein, Fez? É, ele é bom, velho. Já tem um monte de números já cadastrados. Aí quando você bota ele pra olhar quem te ligou, às vezes até já muda o nome logo. Rapaz... Fala o nome do que ele fez? É o Colina. É o Colina. Eu tava aí na Colina, tá? Só sem. É, Rick, mas. RPG é assim, velho. É grind direto, velho. Se o cara tá jogando RPG e não gosta de fazer level up aí, grindar, meu amigo, ele tá jogando o jogo errado. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui lá, não dá pra conversar com ninguém. O save já tá ali. O Toad tá aqui feio pra caralho. Botei agora, tava na cozinha. Não vi esses pães, né? Guitarrista aí. Vou aqui pra dormir aqui pra ver qual é. Romani, faz muito tempo que eu não sei, não joguei essa merda. Vai abrir um BK no final da minha rua aqui, mano.
Ô, gente fino, o professor já tá sabendo já, velho. Desse dele no Instagram. É, eu mandei um vídeo pra ele, pô. Mandei um vídeo e eu tava vendo a live de um gringo, velho. O jogo tá maneiro, tá bonito, mano. Tá dando vontade de jogar agora. Esse jogo que era pra ter sido lançado, né? Se fosse foi o que eu falei, caralho, mano. É, que a gente tava eu falei na stream né? Agora. Os caras, não, agora o jogo tá legal. Era... Os caras falaram, não, a única coisa que os caras estão fazendo é o seguinte, agora eles estão entregando aquilo que eles venderam. Só isso. Mas eu acho esse jogo era pra ter sido lançado. Agora, ó, é julho de 2018, lançando o jogo. Pra mim, o lançamento do jogo é agora. E esse que é o jogo que eles venderam. Falaram pra caralho que era isso, que era aquilo outro. Justamente. Falaram que ia ter multiplayer a porra toda. É isso aí, ó. E aí, amigo? Custava esperar dois anos? Foi, faz dois anos que lançou isso aí, não faz um ano e meio, alguma coisa? 2016, agosto. Porque o jogo... Custava esperar dois aninhos? Ô, deixa eu dar um aviso, velho, deixa eu dar um aviso quanto rápido tempo aí. Quanto tempo a gente tá esperando Final Fantasy VII, velho? Deixa eu dar um aviso rápido aí. A Steam acabou de atualizar e já tá com sistema de chat novo, tá ligado? Agora parece que desbugou aquela porra que tava do jeito que tava lá. Queria aumentar essa tela aqui, velho. Como é que eu uso aqui? E aí, gordo? Fala aí, professor. Boa. Qual que é o save state aqui? Vou alô, dar um save alô, state alô? Quando eu alô, tiver... Alô. Tá, é, dá o um save no jogo. Filho. Falaram comigo aí, esse bagulho. Pronto, save state no zero. Não sei nem qual é. Toda vez que eu... Me lembre, velho. Toda vez que eu salvar o jogo, eu vou dar um save state só pra ter um save de backup. Fala, advogado, é dentro de ti. Não, o advogado já tinha falado com ele. Vai jogar também, Joxa? Dá pra jogar pra ele isso aí, meu advogado, no patrocinador do Ramon? Que amigo? Ele falou do Skidiro ali, amigo. Ah, parceria? Parceria Skidiro. Pô, eu queria botar a tela aqui. Você direitinho, velho. Vou ter que aumentar a tela pelo OBS, velho. Esticar um pouquinho a tela. Boa noite, senhores. Boa noite. Fala aí, amigo. Mas cadê no... Cadê na descrição? Não tem na descrição em vídeo, ô Ramon. Você pode ter colocado aí, Skid Row, patrocinador. É construir o negador. Fazendo Photoshop ali uma imagem. Pede pro Boco fazer uma imagem aí, patrocinador. Patrocinador oficial de Skid Row. Vai ter live do jogo da Disney. Mas essa merda aqui não vai dar certo, velho. Transformar, bota aqui, ajustar a tela. Se eu botar ajustar a tela, fica uma bosta. Deixa eu ver aqui, transformar. Estender a tela. E a tela só vai até aqui. Tá R$64 o No Man's Sky, bo. Não, cara, eu peguei ele na promoção, tá bom, 64. Cara, fica essa merda aí. Não vale a pena, não. Vou colocar o No Man's Sky pra instalar, meu Deus. Tá ficando da hora, ô Fumagalha. Achei legal o bagulho, velho. Eu vi lá, tava vendo a live do gringo, pô. Ele tava jogando com um amigo dele. Que tava dizendo que é, co-op 4 pessoas. Sim. Na sua party ali. Mas você pode encontrar uma galera nervosa dentro do bagulho. Sim. Aqui, ó. Todas as análises ligeiramente negativas. Análises recentes muito positivas. Você vê, É doideira, velho. Gustavo, os caras trabalharam fora do hype. Fizeram o que deveria ter feito. E você quer saber uma parada? Se os caras vierem a público e falarem justamente isso aí, falarem, olha, a gente tinha um plano, esse plano não deu pra ser executado a tempo, talvez não por pressão das empresas e tal, não sei o quê. Se desculparem, falaram, ó, agora nós estamos entregando o jogo que era pra ter sido entregue. Amor, sobe, hein? Bem. Não, agora vai ser complicado, porque tipo assim, a cagada já foi feita, né, velho? Ah, mas eu acho que dá uma certa moral pros caras, mano. Que é a primeira impressão que passou, mano. É, foi altamente destrutiva. Estrombólica. Vai entrar na missão aí, Jus? Tô esperando pra eu concluir os negócios dele. Ah, beleza. Tô no squad já. Beleza.
A cagada foi tão doideira, velho, que até foi processado, mano. A Hello Games foi. Ficou certo mesmo. Não teve um órgão lá que foi verificar se vocês estavam agindo de má fé? Sim, a Hello Games foi processada. Ela respondeu dois processos. Um nos Estados Unidos e outro na Europa. E o jogo tá quanto, esse jogo aí? Agora 64. Tá voltando. Mas é só até amanhã. É. Promoção. Caralho, na... amigo. Só até amanhã, vai tomar no cu. É, loucura de meio de semana. Acaba na quinta-feira. Eu ia comprar também, mas tá foda. Vou ver os vídeos aí, mano. Se tiver da hora. Esperar chegar o cartão. Vou guardar meu dinheiro pro remate do Shumon. Não, até 27 de julho. Uns dias em quinta-feira. Ah não, sabadão. Sexta-feira. É, já vou avisar antes, já quinta-feira não vai ter live, hein? Quando? Quinta. Bora, é spy, né? Aniversário da minha esposa, eu vou levar ela a jantar. Quando que eu não vai ter live? Com ela, pô. Quinta-feira agora. Fumagaia. Leva ela no McDonald's. Vou levar ela no Santa Vitória, amigo. Meu Deus. Até pro player de Overwatch, amigo. É, tô ruim, tá muito ruim o jogo, é ótimo. Tô sem dúvida nessa porra, mano. Me irrita. Vem aí? Eu vou jogar mais uma partidinha, né? Mas você tem esse jogo, o Man's Sky no PS4, Romano? Tem nada. Devia ter acho que eu... Ó, vê aí. Olha, Diz, como que eu fiquei aí, ó. Eu não tinha não. Baixa o jogo aí, alguém aí, me doideira. Me diz como é que ficou, porque na Paulista lá, esse jogo de graça, não, né? Lá é 40 conto esse jogo lá na Paulista. É mesmo. Esse jogo é 40 conto na Paulista. Mas você não tem pra PC não? Eu peguei por 29, ô Saulo, na baseada da Americanas. É? Ninguém quis esse jogo aí, todo mundo. Gordo depois daquela cagada que o cara fez. Flop. Que nem Call of Duty aqui, eu tô. Os caras tá falando Call of Duty, eu já tô achando que dá merda de novo, vai ser uma bosta, nem vou perder tempo. A única coisa que tá valendo a pena é o remaster do Shumui, só isso. Vai, eu vou pro Hacker da aqui. Ô, quando é que vai ter live do aquele jogo do Adilson? Caralho, meu HP tava tão baixo assim que eu nem vi, velho. Que jogo é esse aí que eu não tô nem ligado? Ramon tá jogando aí. Protetora da humanidade. Ah, porra, mano. O cara que tá falando de você aí, Edilson? Não. Isso eu tô em jogo, mas não pra ele, mano. Não, beleza, bicho. Rapaz. Eu fui conversando, batalhando pra caralho, não tô nem me ligando no HP do bicho, velho. Mano. Pra caralho, botei ele me ensinou uma merda. Fim do jogo. Pode Nuno. Eita porra. Eu não tô olhando, tô batendo no bicho, não tô nem prestando atenção, velho. Essa vida de streamer é foda, né, Ramone? Aí dentro. Essa vida de streamer é fogo, né? Esse Ramon é um porco, olha. Gordinho sem vergonha da peste. Cara, eu tô olhando o Ramon aqui na cantinho da tela, mas tá parecendo um comunista, mano. Tipo,
Parecendo um Che Guevara gordo, tá ligado? Oxê, como assim? Mano, carai. Che Guevara gordo, mano, eita. Vai tomar no cu. Alguém aí, flipa a tela aí, faz um meme aí com aquela coisa do Che Guevara na camisa lá e põe um Ramone, mano. Vai ser igualzinho, mano. Ai, ai. Tá porra, velho. Eu falei pro Ramone cortar o cabelo. Meu irmão, a bugou, velho. O hack da A bugou, velho. Caralho, Ramone, aí tira onda, hein? Era esse elogio. Meu filho, já sabe. Só termino! Sabe o que eu tô achando que tá acontecendo? Acho que o Ramone tá virando petista e o professor tá virando PSDBista, mano. Caralho. Brasília. Ai, caralho. Vou dar uma olhadinha no Ramone aí, ó. Se botar a camisa vermelha, já pode falar, petista. Tá igualzinho, mano. Entra aí. Eu cheguei vara, mano. Põe um chapéu ali, já era, mano. Imagina se viu gordo ou ser comunista, quer minha amigo. Vara, né, isso aí. Ah, é um gordo diferente, né, mano? Os caras socialistas não é gordo, não. O MST só tem cara magro, amigo. Só tem cara da pecuária lá, da lavoura. A gente trabalhador. Quanto me tinga do cu dele, não, só. Acabou de opressora, né? Lá, os caras falaram que o Eduardo tinha que o Ramone cortar o cabelo e tava no caminho, mas viu uma barraquinha de pastel. O Ramone é quase branco, amigo. Esse é o problema. Tomando. Ele não sabia se cortava o cabelo ou comia uma goiaba. Comeu uma goiaba. Cara, goiaba. A goiaba é foda. Aí dentro. Ai, cara. Me chora aqui agora. Me fodi aqui, ó. Levou bom. É, manda pra ganhar mais live assim, mano. Ó, você tá parecendo um petista. Aí você já põe lá numa tela assim, ó. Live do petista. Olha que da hora. Um novo perfil de. Meu filho é seu. Ah, não, leva pra lá. Che gordo joga. Seu cuca é macho. Olha só. Eu vou fazer essa aqui, a disso. Faz aí. É que tem que ter um painel atrás da cachoeira disso. Eu sei, eu hackeei os dois. Não foi? Tô jogando o quê? Eu hackeei agora da cachoeira. Warframe. Acho que é chato. Completo. What the fuck? Hã? Como é que tu fez que eu hackeei os dois negócios lá e não foi, a água não desceu. Então, porque o que não tava pra mim hackeado foi do trás da cachoeira, pô. Gelado em tíades. Brincadeira? Da você cachoeira não tinha ativado, não. Poxa, gelado? Ourinhos, man. Brigadeiro. Veja bem. Tinha um rapaz famoso lá em Ourinhos. Como é o apelido dele, Adilson? Mas era. O cara se chamava Bunda, né, velho? Brincadeira. Eu tenho sonorinquícias. Conhecido como Nadega Man. Isso aí é uma. Isso é uma lenda de Ourinhos, né, cara? O cara. Uma lenda. O cara foi reconhecido. A gente tenta ajudar, pô. A gente tenta ajudar os amigos, pô. Não ajuda, não. Não ajuda eu, não. O cara foi reconhecido como Bunda lá pela população de Ourinhos aí. É. Mas por que que é? Mas por que ele era conhecido assim, Adilson? Por que que chamava ele assim? Ele fazia muitas coisas lá com a galera de lá, né, velho? Era porque ele era... Bunda do Bagará! Vocês estão faltando com respeito com ele aí. Tem que chamar ele de Senhor Glúteo. Vai tomar no cu! Bunda do Bagará! Mas por que, cara? Porque você tinha bunda? Vocês têm que respeitar o único streamer aqui da Conf, hein? Fala mal do meu canal. Ah, brigadeiro. Aí dentro. Hoje tem aquele que você gosta. Ô, Ramone, perguntar um negócio pra você, mano.
Toda vez que o Ferla cole, cola na minha live puta. Lá, eu falo: ô, acorda o Ramone aí pra ele colar aqui, pô, na live nossa aí. Aí ele fala assim: não, não, ele tá dormindo igual um anjinho, não vou acordar ele não. Conversa de filho da puta. É, professor, tá parado aí? Tá parado aqui, tava resolvendo os B.O. aqui. Ah, mano, não importa como, o importante é amar. Não, desce não, não desce não. Ô, Chapolin! Seu cu é meu, maravilha! Seu cu é meu. You as is mine. Olha o Link, tanto RPG bom, o Ramon vai jogar essa merda demais. Tá boa, bicho. Rapaz. Vai tomar no cu, Link. O gordinho muito fofo, velho. Vai jogar essa merda. Nada aí, Saturno. Fela... Ramon é muito Muppet. Vendo aí como é que ele fala do Mario, velho. É um filho da puta mesmo. Ramon é muito Muppets Baby, velho. Tem PVP aí, não dá pra jogar jogo. Não, tem que ter PVP, porra. Ô, oh, Ramon. Ramon é quem? Foz? Fala, professor. E aí? Tranquilo? Foz. Ramon, quando eu era, quando eu era menorzinho mesmo, eu assistia Muppet Baby pra caralho. Do Foz, né? Muppet Baby! Ô, Foz. Tua mãe era recém-nascida, hein? Waka, menorzinho, waka. Menorzinho, vixi Maria. Faz muito tempo isso. Aqui é a saída, ó. Eu tô ligado, mano. Eu tava focando na parada aqui. Agora, quanto tá custando o Mario RPG? Desde o 64, né? Quanto tá custando o Mario RPG hoje em dia? Depende. Na fita original. Depende. Do 64 é Paper Mario, né? Não, eu tô falando assim, depende. Super Mario RPG, se você comprar nos Estados Unidos é um preço, no Japão é outro. É. No Brasil é outro, lógico, completamente lógico. Diferente. Fala, Fosbot, aí dentro. No Brasil é uma... Aí, ó, a versão japonesa, deixa eu ver, versão japonesa, tá saindo luz e R$220 no eBay. Uhum. E deixa eu ver aqui. Meu sobrinho vai pro Japão em dezembro aí. Eu pedi um. Ah não, essa que eu falei é a versão europeia. A versão japonesa. Falou. A versão japonesa. Obrigado pela moral. Falou, viado. Tá R$5,31 no eBay. Porra, é, tá fácil. Meu sobrinho vai pra lá em dezembro, mano. Eu pedi um negocinho pra ele. Na caixa, passa dos R$500. Ah, não, caixa não quer, mano. Pô, de caixa. Tem lacrado aqui, ó. Lacrado de fábrica, R$4.359,64. Ih! Porra! Sim. Esse aí é pra aquele que gosta de deixar na prateleira lá, né? Quando abrir e jogar, tá tudo derretido por dentro, não joga mais nada. Mas isso no eBay, agora vamos ver no Mercado Livre. E no Mercado Livre, muitas vezes, os caras vendem aquelas... Que são cópia, né? Não é a versão original. Vou jogar aqui pra ver. Super Mario RPG. A japonesa na caixa aqui, o cara vendendo por 180. A maioria aqui japonesa. Aí tem as refeitas. Americana Luz, R$300. Nossa. Já tive esse jogo aí, vende por 50 contas. É, se arrependa, amigo. Aí, ó, lacrada aqui, ó. Ah, não, nunca foi essa meu jogo aqui... preferido. Aí, ó, fechadinha da Nintendo aí, americana, R$3.000. Não, R$2.599. Bem. E outra, nada que você não possa comprar o jogo lá, que nem eu falei, o jogo tá 5 conto. Japonês, só o jogo. Chupar mais um pouquinho. E aí você pede pro cara regravar a BIOS com a versão americana e até com a legenda em português. Foda-se. Eu te falei, né, que eu peguei a versão do 64 Master Quest na fita, né, que tá aqui já. Sim, você falou. Tá funcionando direitinho, mano. Eu nem acredito. Os caras conseguiram fazer uma coisa bacana.
O colega meu comprou aquela de 101 jogos do Super Nintendo, tá dando defeito. E eu falei assim, mano, que bosta, vai foder. Pagou 70 pau na fita, dando defeito na fita. Deu sorte, se fosse o Everdrive, teria perdido mais. Mas dificilmente a Everdrive dá problema, né? É, meu amigo. Jogando Overwatch, mais uns time. Peguei um time. Pegar esse filho da puta, né, mano? Puta que pariu, time. Porra, mano. Finalmente aqui. Aí dentro, Lost Packs. Foda jogar com time ruim. Isso aqui foi. Ah, foi barato agora no eBay. Oi? Chrono Trigger anda barato lá no eBay. Ah, é? Por quê? Esse jogo ficou caro de repente? Então, porque os caras estão vendendo bastante versão japonesa. Porque lá no Japão o jogo tipo, não vale nada, mano. 20 reais você compra a versão japonesa, caralho. Tem um amigo meu que ele falou que ele achou por 100 ienes, que equivale a 1 dólar. É, Japão é. Dá pra jogar com RPG aí. O problema é que se você comprar uma fita dessa aí, você vai jogar só pra tirar um novo barato, botar na prateleira. Porque o jogo em si, japonês. Sexta-feira, Last Pack. Também saiu a versão de 3DS, saiu umas versões aí. Ah, sim, tem bastante. DS. Tem bastante Black Storm. É, mas tem uma selada de fábrica aqui do Super Nintendo mesmo, um americano, 10 mil reais. Boa. Ah, o cara meio que abusa desses negócios aí, mano. Aqui no Brasil, principalmente. É porque aqui existe aquela mentalidade de sempre ter vantagem, né, em cima do outro. Lá no Japão, você compra os bagulho, o cara te manda até um doce, se bobear. Lembro não, né, você? Assim, de jogo assim, ó, de videogame tem tudo que eu gostaria de ter já. Eu tô satisfeito, mano. Mas tem coisa assim que eu fico impressionado com os caras fazem lá, mano. Vender foto no Phantom System. Deixa eu salvar, mano. Senão vai dar merda. Fico impressionado com os negócios, cara. Tem um cara assim, encarece. O Rick de Camargo encarece 4 vezes o quê? O dólar que tá quase 4 reais. Não tem nada a ver de. Encarece 4 vezes. Se você comprar um jogo que é 20 reais, aí você vai comprar o mesmo jogo aqui por 150, não importa quanto você paga de imposto. Você ainda vai estar lucrando ainda. Onde você viu isso? Loucura do caralho. Quatro contas, 30 se dá. E esse Mega Man X aí da Play 4K? Tá bem mal otimizado, né? Pelo que tá tinha cara fazendo live hoje aí reclamando que não tava funcionando, que tava dando altos pau. R$130, mano, não dá, mano. Pretendo sim, Ian. Tem que ver qual que eu vou jogar. Ó, o Destiny 2 expansão aí tá 75 conto.
No Man's Sky tá R$89,99 aqui pra mim. Tá vendo na PSN? É. Tá com promoção? Hã? É, tá pra promoção? Pra uso, né? É, R$10, mano, sabe? Eita, deu merda? É, eu acho que alguém caiu aí. Acho que fui eu. Não, aqui no jogo, pô. Pareceu um bagulho aqui. Nada é que hoje. Pera aí. Só imaginava realmente. Santurinho, ó. Você tem que me convidar. O que estou fazendo? Indo da missão aqui. Comunicação, né? Quanto deu esse viadinho já? Não, pô. Vou ganhar só mais um leve e vou enfrentar esse boss aqui. Será que vai ser o boss do Ted? Convidar o Saturnino também. Mas eu não tenho. Resident Evil 4, 150 pau, mano. Vai tomar no cu, mano. Ramon imaginava realmente eu. Olha só a mágica. O Dawn of Sorrow. É o que do Advance esse Dawn of Sorrow? Como que tá, Saturnino? Eu vou entrar na disso. Não. Não, pô, aqui no. Seu lobby. Brincadeira. Vai deixar o cara entrar no seu lobby? Não, brincadeira, mano. Ah, o. Você é o roxo disso, tá? Você tem... sabe disso, Adilson? Que as pessoas ficam entrando em você aí? Não. Nada disso, Blackstorm. Ih, meu jogo bugou, meu jogo quer entrar não. Aí ah, foi. Não. Foi. Foi. Aê. Pai, tô pensando em fazer uma live de 24 horas aí. É só o roxo que pode, velho, com invitado. 24 horas de quê? Tá de olho aqui. Sei lá, vamos jogar. Ah, aí aparece no Fantástico. O homem morre depois de passar 24 horas jogando. Aí tá lá o Ramone na seu cadeira, cuca. Todo cagado, babado lá. Seu cu é meu. Tem que chamar o resgate, o exército pra arrancar aí da casa, fazer inteiro. Tem que desmatar a floresta pra fazer um porra de um caixão. Não, Ramone, faz isso não, Ramone. Pode você, esse Saulo, mano. Ele tá querendo me dar o cu. Nada disso. Nada disso. Não vem? Pera aí, não tá vindo chegar convite aqui não, mano. Você aceitou o pedido de amizade? Eu acho que não, deixa eu ver. Nossa, o nick dele é... burro, é burro demais. É calma, burro. professor, calma. Você tá muito nervoso, mano. Saturnino 210. Não, tem convite seu aqui não, professor. Qual que tá seu nick? O nick dele tá Saturnino 210. Saturnino 201. Vamos lá, mandar de novo. Manda aí, amor. Lá no configuração lá e lá na esquerda, lá habilitar a esquerda, entendeu? Senão não vai convidar o professor. Saturnino. Saturnino. Aí dentro, Beyblade. 201. 201. Isso, amor. Pronto. Meu direito, caralho. Alguém jogou o Metro 2033? Fala, Sérgio Tec, abraço. Edu? Tá barato, mano. R$61, mano. Não jogou presídio, não, mano. Eu fiz live até. Pronto, Peterson. Aceitei. Outlast tá 40 pau.
Coleste. Ai, dentro. Entendi, filho da puta. Vai tomar no cu. É, o... hoje tá confirmado, né, mano? Ué. Sua mãe. Ó, o The Last Guard tá R$79,90. Só tô lindo. O que você tá querendo? Não. Tem que desenhar as magias na tela pra fazer as magias, velho. Porra, que merda, hein, velho. Ramon, você tem que saber que nem todo jogo é foda, Ramon. É, estilo Harry Potter, né? É. Essa aí foi a maior verdade que eu já ouvi, velho. Essa foi a maior verdade. Tem que entender que nem todo jogo é foda. É. Ai, caralho, vai se fuder, né, mano? É, isso aí veio de um grande, grande analista de videojogos aí, cara. É, analista. É, o cara foi. O cara é prestigiado pelo. Pelo GOT, pô. Pelo Game Awards. Parece que a palavra final pra decidir o jogo do ano é dele, pô. É. Palavra final. Vai tomar no cu, velho. Palavra final é foda, hein? É, porque o que decide, o que decide que é um vencedor, é ele que decide, hein? Caralho, aquele vídeo que você colocou ontem do Adilson do Supermodel, vai tomando seu cu, hein, Ramon? Que da puta, mano. É, é pô, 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 a moral que eu dei pra ele, pô. A distensão. Uma ajuda, né? Uma ajuda. É claro, pô. Agora ele já fica mais famoso. Essa ajuda no seu cu. Fica mais famoso. E... Não, porque famoso ele já é, né? Tem gente que tá aqui, vendo a live professor. Não, brincadeira. Não, essa é a verdade, pô. O Saturno tá aí pra... Ah, eu mesmo, filho. O Adilson, sei louco. É a estrelinha dessa live. É aqui, ó. Sabia, sabia. Que, ó, a porta não abre mais, aí. Comprei não, Rick. Eu quase não uso magia, velho. Lag. Tá aqui o segmento aqui, ó. Marquei aí, ó, ponto de interesse. Ponto de notificação. Uma pergunta. Nada disso foi, bora. Usa a hora que quiser ou não? O quê? Não entendi. A espada. Sim. Sim. Qual que é o controle? A espada sim. É, segura o triângulo. Você usa controle? É o Y ou o triângulo, você segura. Aí vai pra espada. Aí se dá um clique, ele troca pra secundária. Já joguei no controle essa porra e não curti. Então, porque ele tá com tipo um bow aqui, um negócio assim. Porcaria. É, o arco é meio ruim, mano. Você tem que pegar lá. Final Fantasy X e X2 HD Remaster R$89,50. E não... aqui? Se eu não me engano, professor, você tem duas metralhadoras lá de graça, tá? É a MK1 Braton e a Braton. Caraca, a Braton é melhor que a MK1. Tá no meu fone aí, mano. Ah, STMR, né? Ih, Adilson, lá vem o Striker, ó. Lá vem o outro aqui, só. Minha nossa, fudeu, velho. Lá vem esse viado de novo, mano. Eu tô com arma de level baixo, velho. Caralho. Aí, entra, né, velho? Lá vem esse filho da puta atrapalhar o jogo. Bigode quieto, rapaz. Caralho. Para aqui, que sumiu, filho da puta. Meu jogo tá lagado, a porta não abre mais, né?
Cadê o Stalker, velho? Sei lá, ele só apareceu o barulho aí, ele não apareceu não. Stalker! Everton, ele tá, fez a pergunta aqui, Celso. Celso tá aí ainda? Foi? Tá perguntando se o eBay é confiável pra fazer conta. Mais confiável que a porra do LX em Mercado Livre, né, amigo? Sim. Por favor, né, mano? É eBay, não tô falando. Eu comprei coisa lá do Japão. Não tô falando de LX, não, que só tem trambiqueiro só, amigo. Ô, louco. Rapaz, aí ficou a crítica do Celso. Pra que é isso também, né, mano? Porra. Não, é LX, amigo. Mas de qualquer forma tem que escolher o vendedor direitinho, né, velho? Pior lugar pra fazer compra. Vocês não viram o esquema dos caras que estavam fazendo. Fala, Rafael. De carro lá, lavagem de dinheiro com compra de carro no OLX, mano. Para, mano. Ô, se liga, bagulho merda. Tem até aqui no Mercado Livre. Ele fez tanta frescute agora que é tão caro você vender e comprar lá que tá uma merda o Mercado Livre. Para. O único problema é que, dependendo do que você comprar no eBay, se vier de fora, provavelmente você vai pagar imposto, né? Porque o governo tá pegando tudo, né? Tudo que eles podem arrancar uma grana nossa, eles... Eu acho que o imposto já tá vindo até embutido, senhor. Não. Quando você compra, ele já calcula automático. Já tá sendo calculado, pelo menos, dos preços de item usado, eles já colocam já no inventário. Mas se você comprar um bagulho novo, mas pode ser taxado mesmo assim. Os caras podem chegar na hora e falar, não, quero refazer isso aí. Não garante que não vai não, ser. As coisas que eu peguei do AliExpress. Eu acho que não, velho. Porque eles já estão dando até o. Ele já calcula. Tem o eBay que já calcula até o bagulho já, velho. É, mas eBay BR. Mas ele que tá. O cara que tá lá na alfândega, o cara decide se vai passar ou não, amor. Não é assim que funciona. O cara vai verificar e falar, não, não acho. Porque o que acontece? É achômetro. O cara não tem um sistema. Ninguém tem sistema lá na federal. O cara fala assim, eu acho que isso aqui vale mais. Aí você tem que comprovar. Você tem que falar que o cara tá errado. E não o contrário, tá ligado? O cara pode falar, não, eu acho que tá errado esse valor aqui que foi colocado, atribuído a esse item. Vai pagar quanto eu quiser, então, mano. Mas aí quando o item vem do Japão, ele vem com um papel do inventário lá da receita, lá da japonesa. Bugodius? Não tem esse achômetro. Não, mas só que assim, professor, o cara pode dar o achômetro, só que tem que chegar e falar aqui, não, ó, tá aqui, ó. Mas quando o cara pega e fala que é 10 dólares, se o cara falar que é 10 dólares, é 10 dólares, entendeu? Aí ele não, tem que mas mesmo assim, dólares. Eu já tive amigo meu que comprou do Japão, tava lá, 10 dólares. O cara parou e falou, não é 10 dólares, eu quero mais. Não teve o Junião que comprou só caixinha vazia lá no eBay, e veio as caixinhas vazias, os caras meteram 700 dólares. Ele falou, meu amigo, isso aqui é caixinha de plástico vazia. Não tem nada dentro. Como é que você tá taxando plástico? Nossa. E ele mostrou lá, ele falou que teve que... E o detalhe, não é só sua palavra, ele mostrou comprovante, ó. Tá aqui, ó, a compra, a descrição dos itens. Pode olhar, eles olham, né? Tá tudo vazio, não tem nada e ele dentro. Ele falou o quê? Aí os caras reduziram o imposto, tipo, foi retirado. Deus. Caralho, ó, Deus tá dando soco. Eu peguei e comprei tô duas bugando, coisas. Tá bugando meu fone? Tá dando eu comprei. Ah, peraí. Eu comprei duas coisas mês passado no AliExpress. Comprei um boneco do Dragon Ball e a fita. Veio de boa, cara. Não veio taxado, veio nada. E eu paguei ainda $50 tudo. O William tá pensando em comprar Dragon Age Inquisition, acreditamos que vale a pena. É bom. Não, bom não. Bom jogo. Não. Muito Melhorou? Muito bom. Ah, não sei, deixa eu dar de novo muito o bagulho. Muito bom, a história é muito boa. Mas então, professor, o próprio Jorge Miyashiko, amigo meu que participa lá do Discordia, ele já teve problema com a receita, comprou mesmo com tudo certo, ainda deu outros problemas, o pessoal do Correio falou, ó, agora o problema não é nosso, vai pra não sei aonde, aí tava na agência, só que não podia entregar porque tava errado o negócio do imposto, ele teve que ir na receita, foi enviado pra receita. Não é todo mundo que tem sua sorte não, professor. A maioria se fode, mano, nessa brincadeira aí. Isso aí, cara, eu comprei de lá, eu vejo um papel, eu sempre recebo um papel acho que pode depender também da loja, né? Porque eu compro sempre na mesma loja, que é a Hit Japan. Mas a loja, ela manda esse papel exatamente pra você. É isso. Aí a Matou. Obrigado pelo jogo lá, filho. Vou jogar amanhã. E a Hit Japan sempre manda o inventário que eles falam, que é o inventário de receita.
Lá no Japão. Mas você compra de loja, professor. Tem cara que compra de pessoa normal, do Amazon lá do Japão. Então, aí o que acontece? Assim, o inventário de. E é do eBay. Aí esse inventário não tem ideia. É coisa da própria receita japonesa. Se o cara fizer qualquer alteração lá, você tá ligado que o cara é preso, não tem ideia. Então eles nem mexem nisso daí, não são loucos. Então... Não, mas se o cara, se tiver o cara lá na receita, o cara pode falar, eu quero revisar isso aqui. É, aqui não tem parede. Mas aí que tá, né? Aí o cara vai ter que fazer razão, eles. Tem razão, aqui é Brasil, mano. O cara não, tem mas peraí, aí, mano. Lei, oh, meu Deus. Padronização. Tem o cara padronização, quiser, ele faz... tem padronização alfandegária e dentro disso daí tem um papel que se chama inventário. Quando o inventário vem, se o cara lá da Receita Federal ele achar que cobra mais, ele tem que fazer um relatório rebatendo aquele valor lá. Aí o cara lá vai pegar e vai mostrar o que foi depositado na conta lá do japonês, lá no Japão. Aí ele vai mandar, aí esse papel vai rebater o dele. Aí ele vai ter que comprovar que aquele valor foi cobrado a mais. Você tá entendendo como que é? É assim que funciona. Quando é feito com essas lojas. Então, mas, quando tem isso aí, professor? Mas a maioria não agora, tem. Agora, quando você não tem, quando, quando você compra com outra pessoa que não tem esse papel, aí fodeu. Não, fudeu entre aspas. É que tá, é sorte de um, azar de outro, tá ligado? Só que pelo que eu sei, desde a época do Lula ali, tudo taxado, né? Tudo taxado. É pra balança. É pra... Isso aqui é da balança comercial. A conversa vem desde você a... pega esse tipo de importação que a gente faz, assim, de uma coisinha a outra, isso é muito menos do que grande empresário faz, né? Imagina só. Só ver o tipo, eu comprei os negócios, comprei, gastei $50. Tipo, é a primeira desse ano, é a primeira compra internacional que eu faço. Não, Saulo, é importação, exportação, por exemplo, de plástico. De plástico de indústria da China. Pra ver quanto que os caras pedem toneladas e toneladas de lá. Eu pensei, eu tava vendo uma pista elétrica pra trazer pra cá. Lá nos Estados Unidos tá $100, né? Os caras mandam pra cá, sai por $150. Aqui, os caras, a fândega pega aí, o cara sai, ah, aqui vale 50 mil. Ah, vou foder essa vez esse filho da puta. Eu tô, até desisto de fazer isso. Welcome Storm Handler. Eu tenho uma relíquia que dropa os Neuroptics do Necros Prime. Que isso, não? Vou fazer uma sobrevivência aqui que eu preciso de chapa metálica. Eu vou sair aqui do jogo, vou ter que resolver um negócio que faz parte. Vou reiniciar o computador. Beleza, man. Vai lá. Beleza, Fala, Bruno, um abraço. Tá pouca voz. Vai lá, PT, nós. Eu tenho o chassi e os neuroptics do Necros Prime, velho. Sabia, não? Que merda. Você é só meu. O que é você? O código de Verônica tá R$27. Tem que fechar essa barba, mano. O pedacinho de céu chamada Dilson é o seguinte. Respeita meu filho. Que é? Fiado. Eu acho que eu vou ter que ir lá pra Hidron, cara, dar uma farmada lá. Se você quiser vir, é nóis. Peraí. Acabei de pegar uma forma, velho. Acho que eu vou botar uma forma no Excalibur. Não, faz o que você achar melhor aí, mano. Pode brincar ali, só dá-lhe. Isso já foi um grupo de Dark Souls. Os caras jogam Minecraft e LOL, meu Deus. Oxe. Ei. É, né? E é. Eita, mano.
Já foi um grupo de Dark Souls que só jogava Dark Souls. É, não tá mudando. Aldilson já tem a voz grossa. Já foi. Foi pro quartel. Ramon, eu vou deixar um vídeo aí no Discord, amigo, ensinando a fazer um arroz. Maravilhoso. Caramba. Deixa eu ver aqui, aí, ó. Deixa eu ver. É um arroz com foda-se Super Saiyajin. Oxi. É, mano, tá? É o que o cara colocou aqui, mano. Vê aí o vídeo, mano. O Ramon já fala cinco, viu, Chico? Cadê o vídeo? Céu. Esse Ramon dá cu pra caramba. O Ramon dá muito cu, é mais engraçado nele, velho. Cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Mais homem que você. É que o Ramon é muito mais homem que você. Esse fela. Eu falei isso aí não, filho da puta. Falou não, falou não. Falou não. Pagou mal pau pro Ramon, né? Se fuder. Foi Eternoco, falou isso aí. Você pagou mal pau pro Ramon. Esse é seu amigo aí, ô Saturnino? É meu amigo não, fela, eu cheguei. Esse fela é amigo seu, porra. Se defendeu de tudo. Não, falou que você é mais homem que todo mundo aí, porra. Você não sabe o que, que tinha naquela salinha de pub lá, sabe? É... Eu não sei nem quem que... é sua mãe. Eu não sei nem o que rolava de conversa lá, porque, mano, sala me fechada, você sabe o que era, né? Me invita aí, me invita aí. A putaria comia só outros dois lá dentro, altos sozinho. Altos papos sobre a... Peraí, eles vão te chamar, mano. Os dois sozinhos numa sala, a putaria que rolava, hein? Nada disso. E o Fela falando, né? Que tinha uma passagem lá, falou que eles entravam. Na hora que entrava, assim, o Ramon começava a ficar nervoso, assim, tá ligado? Mas dois... era. Desculpa. Os caras entravam, opa, não quei, não, não, nada não, ficava mal nervoso. Eles dão muita cura, né? Querendo, meu piroso. Cara, e pô, o Fela só novidinho, mano. Isso foi a única vez na vida que eu vi o Ramon defendendo alguém, tipo. Mano, não, você cara, até olhar. Tinha uma sala ali que era o nome de Felas S2 aí no chat. Eu... É, né, Deus? É, né, Deus? Olha lá, você viu o convite? Quem fez a sala, né, Deus? Eu não, pô. Eu fui a E o Fela só não viu o sexo com essa barba. Não, mano. Nada disso. É, Ramon, você tem que ir no, na última. Você ia fazer sucesso na última com essa barba. Aí, até o Mickey, até nada. O Mickey Mouse aí tá ligado nessas ideias, né, o Mickey? Cadê o final? Ele fica calado, mano. Esse treinar é uma comédia. O Mickey é foda. As zoadas do cara que é aquele fale, mano. O cara fica encabulado com o áudio. Encabulado com esse áudio aí. Mas é o Saraiva. Ele tava falando, o Ramon começou a jogar de voz de peixe no cara. Cara, nunca mais apareceu, né? Nunca mais. Esse Ramon é um safado. Você é um gordo sem vergonha da porra. Aí dentro. Ô, gordinho. Caralho, mano. Não tá pra nascer maluco mais safado que esse Ramon, hein? Que bucha. Eu não consigo enviar a mensagem no chat do Discord, mano. Pô, mata não tá não ganha nada não, velho. Tá falando mutado aqui. Que bosta. Que bosta. Que porra falou. Que bosta. Termina aí, mano. Fala aí atrás. Nossa, parece o Bolsonaro falando. Mas... Ups. Busta.
Vamos ver o que tá na promoção aqui. Street Fighter 5 original, R$36. Bolso Tarkus. Tarkus é revolucionário. Você é bolsominion, Ferro? Não vi não, Rafael. Tô por fora da Apple. A Apple, ela pratica uns preços que, pra nossa realidade aqui, é concebível, velho. Não dá não. É lixo, não? O produto cara, é bom, mas... Época, são ruins, nunca gostei, né? Nunca tive nada da Apple. Nunca são uns preços muito surreal, velho. R$4.000, R$6.000, meu amigo. Dá não, velho. Eu nem sei porque os caras compram coisa da Apple, né? Eu não deixo nada. Eu comprar carro, velho. É com R$100. Porque... É status. É, meu amigo. Paga pau pra aqui tudo. É o gel. Foda-se. Deixa eu pegar uma água ali, tô voltando. Aguenta pau aí, ó. A Oni vai fazer a caixa d'água. Quanto foi? Cara, tu morreu, bicho, como? Ah, eu não tô querendo saber, tem como você me falar, pô? Ué? E aí, Edilson, você brincando com o seu bichinho de estimação aí? Achei um vídeo aí, ó. Não. Cadena. Ô, amigo, ajuda. Não, beleza. Ô, amigo. Não, cara. Beleza, cara. Beleza. Alguém pode liberar aí a... Eu não consigo... Beleza, pô. Não consigo nada no chat, mano. Tá bloqueado, mano. Por que tá bloqueado? Não consigo digitar nada no chat do Discord. Tá bloqueado no chat do Discord, what the fuck? Isso mesmo, amor. Gostei de deixar esse filho da puta bloqueado. Caralho. Caralho. Acho que eu vou dormir, viu? Eu tô desanimado. Aguenta... Beleza, man. Falou. É quarta-feira ainda, mano. Puta, que tortura essa semana, né? É, esse dia o Adilson fica... É, amanhã é o dia do Adilson. Não, cara, vocês ainda estão com isso, véi. O que, que amanhã é dia do Adilson? Falou que era toda quarta-feira, mano. Toda quarta-feira, seu bolso. Você foi específico, cara. Será, disso? Você é viado toda quarta-feira? Não, brincadeira. Que isso, rapaz? Serenata desse Adilson, rapaz. Vai, Adilson, fala assim. Tá bom, tá? Já falou. Tá bom. Caralho, véi. Desculpa, Deus. Você já falou. Ô, oh, professor, o código Verônica tá 27 conto né, lá na Plus aí, pela Play 4. Cold Rank. Quem fez essas cordas aqui em cima disso, você sabe? Sei não. Não. Caralho, bicho, que boneco é esse? Tem sei o Atlas, lá. Tem a Sarin, tem a Ivara. Tem a Ivara. Ivara cria essas merda agora? Eu acho que sim. Você usa muito... Você gosta de pegar na Ivara ou... Não, pô, não. Brincadeira. Rapaz. Você tá falando não. Aí? Não, é um cara que tá usando esse boneco, né? Não é eu, não. É, às vezes você fica coisando a Ivara aí, né? Não, brincadeira. Uma ajuda. É o nome do boneco no jogo. Pô, brincadeira, ele fez isso. Vai virar bullying, viu?
Umas histórias do Tarkus aí, pô. Não, pô, ele falou o bagulho ali. Caralho. É um Homem-Aranha, sabe? Caralho, que boneco da hora, velho. Voltei. Olha que barulho. Aguentou. Tá, porra, caí, mano. Caralho. Tá, porra, o bicho me deu um tiro de 12 lá em cima, mano. Pronto. Caralho. Já instalei o No Man's Sky agora. Aí dentro, Muralha. Ah, professor Pequim, filho da puta, comprou o No Man's Sky de novo, né? Não, obrigado pelos loots aí, hein? De novo, Adilson. Ui, tu tá morrendo assim, cara. Deu que alquim. É a merda que tu usa, que tu tá morrendo. Ah, o Deus tá falando, mano. Ele não tem o que falar. Desculpa aí, ah, desculpa aí, cara. Rapaz. Peço mil desculpas, Zé. O cara tá usando a vara lá e... Cara, do mato. Foi mal, velho. Caralho, Adilson, tocou a arma errada. Achei que tava usando uma arma, tô usando outra, porra. Fudeu. Peraí. Tá, porra. Fumeta Alquimim. Caralho! Eu esqueci que eu tô com lança-granada, mano. E quando ele me acerta, ele me derruba, velho. Caralho, esqueci disso, mano. Olha isso aí. Eu tô com uma arma achando que eu tô com outra, velho. Que bosta. Algum infeliz bloqueou eu no chat, então eu não consigo receber nada de ninguém e nem escrever nada. Em que chat? Do... Obrigado pelo follow, Baelo Card. Que chat, amigo. Do Discord. Você é doido, rapaz. Da Twitch? Qual o seu nome lá? Qual é o seu nome lá? Não, do Discord. Ó, você não tem tradução de mensagem neste canal. Eita. Rapaz. Alguém te... Ih, rapaz. É porque você não tá botando no chat isso geral. Vê se você tá tentando comentar no chat geral. É, deixa papo aqui. Você viu, Adilson? O quê? O The Alchemist Dead? Vi. Nossa, eu vou morrer, velho. Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Agora eu vou pagar essa merda aí. Os caras estragaram minha arma favorita, mano. Esses caras são. Jogou bosta, hein, Ramon? Rapaz. Seu cu. Brincadeira. Rapaz, não tem nenhuma vida por aqui, não, velho. Não tenho vida, não, velho. Tô de boa, mano. Minha vida é você, pô. Ô, tá gravado, tá gravado, hein? O cara é muito viado, velho. Fica mamante, velho, quando o cara fala isso. O cara dá muita bunda, velho. Você viu, Ramon? Ele fica sem graça, Ramon. É? Olha. Que bosta, velho. Tá sem graça, Dilson? Poxa. Fica vermelhinho não, Adilson. Caralho, morri, velho, até com essa merda, velho. Deixa eu te tirar da sala, velho. Caramba. Ai, até ca... Adilson tá... Ficou até sem graça até, ali. Até arrancou o fone aqui. Até cair no jogo aqui, mano. Nossa, até arrancou o fone aqui, sabe? Todo mundo morreu? Não acredito. Nossa, até eu morri, Adilson. Adilson, que tabulado com esse áudio. Caramba, mano, o universo é tão bonito, né? Eu vou morrer de novo, velho. Adilson, fala pra sua mãe lá, mano. Fala lá que você tem um companheiro. Não, nada disso. Você já é sua mãe feliz, orgulhosa? Você vai montar uma família? Não, nada disso. Não, cara. Você montou numa vagabunda, filho? Brincadeira?
Tem um cara aí que... Diga que foi o outro. Como assim? Celso. Você me concede o cu do Adilson, Celso? Ixi, que porra é essa, velho? O cara é seu filho, pô. Tá pedindo permissão. Eu vou mutar, eu vou te mutar, cara. Você quer mesmo que eu faça isso, velho? Que isso, Adilson? Não, é só uma brincadeira disso. Não, tem um pouco de compaixão, não. Tá tudo sob controle, Rick. Tudo sob controle. Adilson, essas coisas são normal hoje em dia, mano. O pessoal tá afeitando mais isso aí. Não, brincadeira, pô. Que aí, problema, Adilson? Cara, não tô ligando mais pra essas coisas, mano. Ah, vai lá, vai. Fazendo o quê? O legal é que teve um planeta aqui que eu pus o nome do planeta Blendson. Quando alguém encontrar esse planeta nesse jogo, ele vai estar escrito Planeta Blendson. Cara, que doideira. Aí eu coloquei o nome do bicho de Gordurose 1, Gordurose 2, Maionese. Vai ter gordo e cobra nesse mundo aí. Mano, porra, sério, Ramon? Tá perdido aqui no não, jogo. Não, cara, vai se fuder. Brincadeira, Ramon. É, isso o cara fez uma homenagem, velho. Seria da hora se pudesse. Não. Se eu queria que se pudesse alterar os animais, mano. A pessoa se pudesse alterar os animais, mano, você falou um monte de bicho lá com a cara do Ramone no jogo. Catalogar uma espécie, Mas é que tinha uns bichos gordinhos, cara. Aí eu pensei assim, não, tem que dar o nome do Ramone, né? Dá stack, velho, que tá pesado. Ramonose. Eu lembro quando você tava jogando no Man's Sky, tinha lá o Joãozinho, lembra? Lembra? Eu lembro. Achei o Joãozinho, achei o SMzinho, lembra aquele bichinho lá? Aqui? Sim, o Adilcinho. Não, é que é isso? Adilson tem todos os jogos. Bate no bicho. Tem até no Pantanal, Adilson, mano. Tem um animal chamado, tem um animal lá no Pantanal. Lá que é igualzinho a Adilson, mano. Tem não. É o Gato Campeiro. Não tem não, pô. Gato Campeiro. Paz. Dava muito tiro no Gato Campeiro, matava bastante, você tava na bunda. É, né? Ele não tinha bagulho pra reviver não, Levito. Viado campeiro. Rapaz, esse jogo não envelhece, né? Esse jogo aqui é muito bom, velho. Puta merda, velho. Very good. Imaginava realmente. Realmente a minhoca ali. Que porra é essa, mano? Ramone aí com os mitos dele. Ah, eu não consigo mais botar a doideira. Imaginava aí, realmente! Coloca aí a missão aí. Tem coração, já vou, peraí. Ó? Oh? Já só arrumou o negócio. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Mágico? Que amor, pô. Você vai perder a lenha essa Selvagem. Ela vai te mudar, mano. Selvagem é foda esse Ramone. Selvagem. Como é o Bruno? Selvagem. Ai, mano, esse Ramone. É carioca, amigo. Selvagem. Esse Ramone é o filho da mãe. Aquele vídeo do Bluezão, velho. Eu zerei o Paper Mario do 64, Muito bom. Eita. Esse Ramone é o filho da puta. Eita, mesmo. Eu tô quieto aqui, velho. Esse jogo aqui é melhor que Fortnite mesmo. É, mas é qualquer coisa. Brincadeira. Ah, mano, tá até uma xícara desse tamanho, Lucas Davis falou. Isso aqui é pra beber cerveja, velho. Cabe meio litro de cerveja aqui. Se eu não dar um pau volt, eu vou sair fora. Eu bebo um litrão de cerveja com dois copos desses. Ah, porra. Muito bom.
Só e o copo de metal, velho. Melhor coisa pra beber bebida gelada é copo de metal, velho. Café na mão. Fica nervoso. Saca da outra. Café na mão. Coffee on hand. Por isso que você gosta. Não, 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 não fala isso, não. Tô vomitando o Sandro. Ei. Fala, Luciano. Mas é isso aí mesmo, ele foi imitar a Sandra e saiu o mito, mano. Hoje tem aquilo que você gosta. É, pô, ele tá imitando a Sandra. Não, ele tava falando de você, cara. Então, nada disso, Rodrigo. Eu caí em monstro nenhum, não, velho. Ele foi imitar a nossa Sandra e ficou assim. Bocado. Imitou a Sandra. Que merda. Ô, Adilson. Vai no bloco de notas aí, qual que é o nome da mãe do cara? Cara, eu comentei que o Saturnino falou, velho. Tereza, é Tereza? Não, não lembro. Tereza do Brasil. Obrigado pelo Lutz aí, hein, velho, que tá mandando aí, hein. Do Ferla? É, tem um bloco de notas lá, que eu saiba, ele já dropou, já. Tem um rapaz aí, que fez uma doação pro canal. E usou o cartão da mãe dele. Eu não vou falar o nome do amigo aí, pô, ele fez uma doação pro canal. Ia ser muito filho da putagem fazer isso aí, velho. Eu não vou falar o nome dele aí, mas só pra ele ficar ligado aí no procedimento. De repente, né? Caramba. Ninguém sabe assim, o dia, né? De amanhã, né? Ninguém sabe o dia de amanhã. Caralho, Adilson, tá fazendo isso, Adilson, com essa mãe? Que bosta! O cara doa pro canal, ajuda o cara. É isso aí. E o cara ameaça ele ainda, mano. É foda. Tá vendo aí? Será que eu tô porque é quem eu tô pensando que é, véi? Não, não sei quem é não, amigo. Fique na sua aí com seu namorado. Rapaz. É. Olha. É, amor, deixa ele, amor, deixa ele. Eita, meu. Deixa ele, amor, é foda. Não, deu reembolso não, o cara é na moral. Pô. Não vou falar o nome não. Ah, amor, ele foi comprado, amigo. Como é que é? A moto foi destruindo, né? Quem criou o nome da sala lá, velho? O nome da sala lá? É, né? Eu tô vendo você mexendo aí, né, Adilson? Ih, eu não falei nada. Beleza, Adilson, beleza. Beleza. Rapaz, bicho. Ah, mano, é muito mais homem que você. Palavras do amigo Fela. Vai se fuder. Você falou que o cara era um homão da porra, agora tá aí, dando de... Não, jamais. Ué, você pra quê? Aumenta pontos de flor. Pontos de flor? Você quer os peitão dele em cima das suas costas, fela. Eita! Rapaz! Vai se fuder, tá mesmo. Boa, mano. Piadagem, caralho. Inverso de filho da puta, mano. Piadagem da porra, mano. Tá foda. Tomando. Você quer aqueles seios enormes nas suas costas, né, fera? Caralho, mano, você é doente, velho. Tomando porra, mano. Você me lembra aquele episódio para os fundos lá do escritório, lá que os caras tá tudo prostituindo na esquina lá. Eu tive que jogar fora, Rodrigo, porque ali eu tava ganhando uma flor, um ponto de flor, tava ganhando. Então pra pegar aquele, eu tive que jogar o outro, não tinha como usar, velho. É, fora. Eu não tinha visto que meu inventário era tão pequeno assim não, velho. Eu não lembrava não, velho, que meu inventário era tão pequeno. Saturnino, então um cara de patente alta, quero começar com você. Alô, Ian, um abraço, obrigado pela presença. Eu quero conversar com você, eu de alta potente. Saturnino queria ingressar no exército do cara. É verdade, mano.
É que eu tô falando, você quer um grupo de Dark Souls, tudo cara macho, tudo hétero. Você começou a jogar jogo Minecraft, onde começou a jogar LOL, uma viadagem. Tá? Começou a jogar Overwatch. Tem um? É, tem um cara que joga LOL, eu não falo o nome dele não, pra não se sentir ofendido. Né? Não vai falar porque é teu protegido, né, mano? Caramba. Não, não vou falar porque ele é meu filho. Mano, é isso mesmo que aconteceu. Mas a Sandra é uma vagabunda, sabe? Aí, Ramon, só fala uma coisa, fudeu, cara. Esse Ramon é um pilantra safado, mano. O que, professor? O jogo tá muito bom. Não, mano, o jogo tá muito foda, mas só que toda a tecnologia que eu tinha montado da minha nave antiga, anterior, o Atlas vazou. O Atlas foi e inutilizou tudo. Não dá pra usar mais nada. Eu vou comprar isso aí depois. Vocês vão gastar dinheiro. É pra minerar as coisas aí atrás do bagulho no espaço. Esse jogo tem pra PC, não tem? Mas só tem PRP não, só tem. O PS4 tá mais barato. Tem, pô? Tá, não. Tá R$64 no PC. Pera aí. O PS4 tá mais barato, eu acho. O saldo falou que tá R$89. Mas de fato, assim, se for as mudanças que os caras prometeram, em vez daquela palhaçada que eles fizeram, tudo bem, o jogo vale a pena. Não acredito que o jogo bugou. Vai tomar no cu, eu sou escolhido. Eu sou o escolhido pra jogar esse jogo, velho. Eu não consigo jogar esse jogo, velho. Não, não é o escolhido, velho. Eu sou o escolhido, velho. Tá vendo porque eu não consigo jogar esse jogo? Esse jogo é isso aí, ó. Você joga no PS4, professor, essa porra aí? Sim. Vou comprar no PS4 depois. PC é sem futuro. Vou me endividar. Pra não jogar com você, seu velho. Vou me endividar pra não jogar com você. O cara. Eu lembro dele. O cara comprou o Overwatch no Xbox pra não jogar com a galera do PC, velho, eu lembro, né? Não vou falar quem é não pra não causar problema, velho, mas o cara não tá aqui, velho. Rapaz. Ou ele tá e tem, tá na forma de um elefante. Brigadeira. Tomando cu, velho. É foda que toda vez que eu vou fazer um molho de tomate ali, vou fazer uma macarronada, eu pego aquele molho elefante estado de tomate, eu lembro do Ramon tomando. Estado de tomate elefante. Oh, o LF Maravilha falou pra você colocar a senha do canal ali que vai dar certo. Ramon de 4? Essa é a senha universal. Senha do canal. E Ju. Puta, mano, fodeu, bicho. A única coisa boa é que eu tô com 5 milhões de crédito. E junto? Obrigado aí pelo follow do sabe Vitor. Sabe quando você passa na sua mente tudo que você fez durante o jogo inteiro? Perto, entre pra escolher, ó. Entre aqui, cara. Não vai não, Ramon. Sabe quando passa na sua mente tudo que você fez durante o jogo e aí você fica naquela encruzilhada? Continua ou não continua? Aquela tristeza, né? Puta, mano, o motor de dobra não tá quebrado. Puta que pariu. O motor Epsilon tá quebrado. Puta, tô parecendo um mecânico. O negócio é começar a jogar com a galera, né? Porque jogar sozinho já fazer tudo mecânico, de novo. Lado, né? Tô me sentindo mecânico da Star Trek. Mecânico tá lá. Aquele russo lá que fala. Tá todo mundo. Porra, Deus, tá cheio de bicho aqui, mano. Caralho. Caralho. Qual emulador que é bom então, Rodrigo? Eu não conheço emulador não. Pra mim só se essa merda aí, ó. O quê? Baixar essa merda agora aqui então. Qual emulador que é isso aí? Eu sempre baixei pelo. Eu acho que ele tá usando o Z Super NES. Ah, esse é do Nintendo, né? Nintendo não sei qual que é o bom, não. Nintendo 64. Nintendo! Nintendo. Oh my God! Vou te tacar o piru, vou te tacar o piru. Tacar o piru.
Me não vai que eu vou. Que merda. Inês, Inês 9X 1.54.1 outubro de 2016. Aí. Vou baixar isso aqui. Rocktuber 2016. Rocktuber Fest, já pensou? É fácil pra massa Lourukin, velho. Aí dentro de ti, Guilherme. Essa aqui? Célula Uruquim. Célula Uruquim? Tem um planeta que dropa, pô. Acho que depois se você procurar nos seus planetas lá, tem, pô. Vou fazer a Venka Prime. É só... Ali, ó. A nível Saturnino no chat, hein, velho. Ô, louco. Eu não lembro qual que é o planeta disso, chegou, mas dropa isso aí, Guilherme Ribeiro ali, ó. Te chama de Soraya Carioca, ô Ramon. A gente dá um monte nele e... 300 dias. Falar isso agora, professor, ele tá mutando. Respeita o Ramone, amigo. Eu baixei o bagulho aqui, mas. Só porque ele é gordinho, ele tem um arquivo macio, de brincadeira. Ele tem dois arquivos DLL, um arquivo de licença TXT. Só isso, o Ramone, mano. Uma tatuagem de cana. Não, mas ele não tem um executável, ele não tem um executável. Lógico que tem, caralho. Não, esse link que eu baixei não tem, não. Você baixou errado, vai nem um Paradise. E olha que... Eu fui no site do cara ainda, hein. No site do cara, hein, que eu fui. Essa é pra você que gosta de... No snes9x.com, eu fui lá dentro. A dança do Street Fight. Street Fight. Como é que o PD fala? Street Fight? Street Fight. Pega a versão... Street... X64, Street caralho. Street Fight. No Man's Sky. Fight Ticade. Vamos jogar um Fight Ticade. Aquela risadinha dele. Deixa eu sair dessa tela aqui que tá enchendo o saco já, véi. Aguenta. Sua mãe. Brigadeiro. Oh, tá 1.55. Baixei outro aqui. Nossa. Não adianta se não for 1.55. Bem, deixa eu pegar minha faca. Guardar. Faca de raspar código. Faca de bronze. Vamos iniciar agora o No Man's Sky. Viajar no espaço. Fidelau. Mano, é o que eu vou ter que fazer, mano. Vou ter que descer lá no planeta, farmar tudo de novo, pra poder sair dessa pocilga aqui. Bom, eu dormi aí. Falou todo mundo aí, falou Ramon, filho. Falou Adilson, falou professor. Falou, amigo. Falou. Celso. Todo mundo aí, vou nessa aí, mano. Tamo aí, mano. Valeu. Falou, amigo. Saturnino. Saturnino. Fazer aquele IRL maroto. Manda o link aí, Felipe Raporinho. O que eu ia aqui, velho? Ah, é, dá um load. Será que ele vai achar o load do bagulho, velho? Tem que dar input aqui. Que merda, hein, cara? Tem que ter aquele IRLzinho, né, Ramon? Tem que ter, pô. Pra que você que gosta de navegar no site. Ramone Reacts. De navegar no site.
React do React, pô. E na... Deixa do Street Fight. Street Fight. Eita, porra! Será que ele vai pegar o load lá do bagulho, velho? Pegou muito, né? Agora eu só vou melhorar o vídeo aqui, ó. Bota 3 aqui, tá bom. Agora eu tenho que botar aquele bagulhinho pra quando ele não, quando ele sair da tela, que não pausar isso. Morri, man. Já tá de boa. Ó, tem um Ramon ali, Adilson. Qual o lado do Adilson? Aí no Discord. Um Ramon? Cadê? Sumiu, sumiu, morreu. Tinha um Ramon fazendo um react ali na escada ali. Mano, puta. Muito bom. Tá quieto aqui, cara. Muito bom, muito bom. Caralho, Chaves no chão. Ai, que merda, velho. Ramon é foda. Eu imaginava realmente. Não. Real imagination. Aí dentro, Gameblade. Ah, warm here. Ah, mano, eu respeito o nick dos caras que assistem a live, né? Foda, velho. Tomando cu, velho. Chamou de gordo e rio, hein? Já que o Ramon não é streamer, né? É, eu até defendi o cara quando o Boca falou isso aí, mas agora... Não, você sempre defende o Ramon, hein? Quando eu falei que ele não era homem, você foi e defendeu. Tomando cu, velho. Ramon é viado, mas por que ele não fica na telinha coisa ali? Ah, oh, quando você descobriu que você era gay? É. É só se qual... Mas se foder, rapaz. Qual foi sua reação? Não, não, tô só. Qual foi o react? Só comentando aqui, porra. Você é um gordo safado da porra. Mas agora? A Sandra tá querendo! Vou dar uma pausa aqui na frente, disso. O dia inteiro. Vou fazer um QRX. Beleza, pô. Cansei, cansei. Cansei de ficar aqui na frente do PC. Deixa eu ver aqui que o Ramon. Eu só abri a live e nem. Deixa ficar menor ainda. Só abri a live e nem vi quem tá jogando. Nossa, que merda, hein, mano. Você não faz live de Yu-Gi-Oh, caralho. Esse jogo deixa o coração bater mais forte. Tomando fuma. Caralho, o cara tá jogando Super Mario RPG. É foda. Tô jogando. Porra de Mario Ramon. O Chapolin perguntou: quando você descobriu que era gordo? Caralho, mano. Tomando cara, rapaz. Mas é uns nojentos também, né, cara? Tá vendo aí, Bruno? Tá que pariu. Esses seus fãs. Olha ele, mano. Olha ele. Aí o LF Maravilha diz: Ramone, quando você descobriu que, é muito estranho, mano, que era uma baleia terra extinta? Seu cuco. Tá vendo aí, Maravilha? É. Baleia terra é foda. Baleia. Baleia terra é foda, hein?
Caramba. Cara. É, o pessoal. Só que a live do Yu-Gi-Oh, mano. Tá pra mexer na imagem. Mano, vai complicar agora, por quê? A gente bugou demais, mano. Você é louco. Como é que você pode fazer antimatéria 02? Puta. Pegou o dinheiro do Max, comprou charuto e não cortou o cabelo. Tá guardado ali. Rapaz. Tá bom, senhor. Oi. Sandra Sky. Brincadeira. Não, fala do Ismael. Ele faz tudo. Ismael faz tudo, velho. Nossa, mano, tô imaginando esse mesmo da escala, velho. Vai tomar no cu, trabalhar todo dia, velho. Aí é foda. Já não gosto daquele lugar aí. Ir pra lá todo dia vai ser foda. Rodrigo Muralha com saudade do Edson. Olha lá, ninguém aqui tá com saudade do Edson. Oi. Alguém deve ter dado um silence nele, velho. Sumiu um dia, ele ficou bolado, né, velho? Tem que ficar bolado, né, o silence, ele ficou um dia sem aparecer. Ele tá transando com ele mesmo. Que nem aquele meme lá, do foi encontrado morto chupando o próprio pau. Uma dúvida também, né, Adilson? Tem não, pô. Edson, pegador de meia mulher, foi foda. Protector of Humanity. Rapaz, meio... O cara nem conseguiu se defender, conseguiu, mano. É foda, né, mano? Edson, o cara tá bom mesmo. Ai, caralho, Ian. Vai ser tão bom o cara transa de costas. Esse Ramon não presta, não presta, mano. Ué, tô quieto aqui, cara. Mano, é um peito do safado esse Ramon, ó. Peito? Fudeu, pô. Peito do safado é foda. Você tá peluda? Antes alguém tinha falado daquele, quando entrou na live do Ramon, ele sentiu pena do Ramon, porque ele era um gordinho que ficava quieto lá e todo mundo só zoando, ele achou que o Ramon tinha depressão, velho. Alguém que tinha falado isso, mano. Acho que era o Fenrir, não sei, mano. Não lembro quem falou. Caralho. Gordinho com depressão, foda. Depressão, mano. Ele ficava lá, os caras chapando ele a live inteira, aí dentro. Não falava nada. Depois, o cara vai morrer. Tá vendo, Ramon? É, né? Morrer, não deixa de ser uma ajuda, né, amigo? Mas aquela ajuda não é muito legal. Você convida o cara pra fazer, pra participar. Quero da saber. Live. Quando que o Taco vai assumir que é meu peru? Você faz a live pra divertir os caras, né? Os caras ficam te zoando, né? É sempre assim. Já eles. Não. Cara. Enchi o cara em dar um Discord, ele participar da live. Agora o cara me trata assim. Será que eu posso comprar um pra esse bichinho aqui? Ele tá uma merda, velho.
O Rodrigo Muralha ali, ó. Cocodoro. Falou pra você dar um zoom na tua câmera aí, Ramon, que ele quer ver o teu rosto. Ai, dentro de ti, rapaz. Caralho, fela. Ainda tô vendo aquele vídeo. Eu tô vendo aquele vídeo do gato do Dark Souls, cara. Sim. Eu tô vendo o vídeo do gatinho do Dark Souls, cara. Vai tomar no cu. O gato ficou bolede. Respeita os animais, hein, filha da puta. É muita perca de tempo com edição. Vai tomar no cu, cara. Não, você não viu ontem na live do Romano os caras do Nego Pan, velho? É, do cuidado do Mario. O Mario da PES, velho. Aquela edição lá que o cara fez do Mario, lá do Nego Ban. No céu sim, eu mamo, gente. Caralho mesmo, né, mano? Essa música teve outra ação. Não cantou mais, não. O Ramone mama, gente. Ah, não. Mudou o bagulho de amigos a Steam, da hora, velho. Maneiro, velho. Da hora. Que porra é essa? Da hora a vida. Da hora. Imaginava realmente. Mas da hora realmente. Uma minhoca. Imaginava realmente. Minhoca. Worms. Seu cu. Worms. Ó, Rodrigo Muralha disse o seguinte, Ramone, ó. Dá um zoom na tua cam. Pra ver mais esse seu rostinho fofo. Blendson Ramone. Não. Rodrigo Moreira. Rapaz. Cara, tem uns caras que é muito homossexual ainda nessa live, hein, mano. Oh, mano. Ah, o NFRC falou, tinha que ter a versão Blendinho Ban e os raps de Macaé. Ai, ai, seu cuca. Aí dentro. Ai, dentro. Dentinho. Seu rostinho fofo foi foda. Seu rostinho fofo vai tomando. Mas o Ramon é fofinho mesmo. Mamas, baby. Aí de no Mensandra. Aí. Tomar no cu, NFRC. Deixa aqui com a Dilson, eu me entendo, rapaz. Já falei pra você respeitar meu filho. Filho da puta. Aí dentro, ah, João. Chegou o rapaz que não tinha porta, agora tem. Escreveu um livro, o menino que não tinha porta. Rapaz, isso aí dá uma história, hein, mano. Ó, o Chapolin perguntou. Não tinha porta e agora tem. Chapolin tem uma dúvida ali, ó. Ramone, com a morte do Jailson Mendes, você vai ser o sucessor espiritual dele? Nada disso, o Adilson é o Jailson não, Reverso. Não, brincadeira. Jailson Reverso? Como assim? Pô, só corre de costas. Brincadeira, meu amigo. Maldade é essa. Beleza, rapaz. Beleza, pô. Beleza, ai, caraca. Que bicho filha da puta, velho. Tapão. Fala aí, mamá. Esse Ramon é um safado. Esse Ramon é um filho da puta. Cara de biscoito safado, hein? Aí dentro. Oi, Deus. Ah, tô cagando pra moralizar o mundo, hein? Vamos fazer aquele IRL maroto. As propagandas aí da Twitch vira duas coisas, Big Mac e charuto. Ô, brincadeira, por que? Brincadeira. Opa.
Manda aqueles links zoeiro. Os caras vão lá e mandam o vídeo do Metal Gear, mano. Os caras nem. Toda live vai tomar no cu. Os caras são foda, mano. Esse Ramon é um lixo, mano. Vai tomando. Esse Ramon é muito tranquilo. Esse Ramon. O cara foi fazer o vídeo todo feliz, mano. E os caras não perdoam, mano. Cara, são todos cuzão, velho. Ô, Ramon, eu posso resumir o teu vídeo, mano. Ficou legal e é bem editado, mano. Mas tem mas pontos a ser. Mas esses pontos a ser discutidos, cara. Caralho. Tomando porra, cara. Mas eu zerei ele em live já, ô NFS. Caralho, cadê os vídeos, Celso? Caralho. Quê? Sou fã do canal, mano. Cadê os vídeos, pô? Faz o artigo que eu tô fazendo lá pra Oscar e eu faço o vídeo, pô. Que isso, brincadeira, pô. Faz o artigo pra mim aí, que beleza, mano. É só um fã, pô. É só um fã querendo ver vídeos, pô. Que desculpa então, aí. Então, faz aí, pô. Não tem problema, faz lá pra mim, pô. Ué, tem alguma coisa se pulando na cabeça do filho da puta lá, ô Rodrigo? Depois eu vou dar uma olhada lá. Ué, mas... Quer dizer, nem vai ter como. Mas só você fazer uma doação de 10 reais, né? Do que querer fazer o meu trabalho, né? Filho da puta. Puta que pariu. Ah, porra, tá vendo aí como tá tudo lindo aí? Saturnino já sabe até a bomba que é esse trabalho aí de faculdade. Sério, né? Ah, então, mas vocês não viram em live também, o 2 não. Eu te falei que a de TCC mudaram pra artigo? Ah, meu Deus. Ainda bem que, ó, e o detalhe, ainda bem não, né? Eu me ferrei, porque eu tinha feito uma monografia, né? Praticamente. E os caras falaram, não, você tem que fazer agora um artigo, 20 páginas. Mudaram o sistema do bagulho, velho? É. Mas você acha que fica melhor, Celso, piorou essa porra? Não, fica pior, porque se você tá fazendo uma coisa... Agora tem que fazer tipo um resumo daquilo que eu tava fazendo, entendeu? Caralho. Não é tão fácil assim, tá ligado? Os caras são foda, né, mano? O professor sabe, ó, TCC é um negócio complicado porque tem bancada e tudo mais. Obviamente, artigo é mais de boa. Só que você tem que escrever 20 páginas, tem que ser objetivo. Só que o tema que eu propus é tranquilo, tá ligado? Que é... Então, os caras ficam mudando a regra toda hora, né? Não se definir o que é. Não, mas é os desafios da aplicação das metodologias ativas da educação à distância. Então eu já tô falando sobre a instituição, sobre a questão do professor, do aluno. Aí depois eu falo sobre metodologia, que eu acredito que seja a mais interessante a ser aplicada. Você tá perdido um tempo do caramba fazendo a estrutura do seu trabalho. Sim. É, nem um pouquinho pequeno. Foda. É, mas é foda, deixa. Ô, barriga de jumenta, o Chapolin Palmeirense perguntou se você já jogou Metal Gear Solid 2 e 3 em live. Já respondi. Ah, já? Desculpa então. Barriga de jumenta. Arrombado. Que isso? É uma ajuda, Ramon, né? Não, dê essa ajuda ao Celso. Nada. Não, o Celso tá ocupado com o artigo dele lá, pô. Beleza. O Cavaleiro falou, não sei se você fez o abstract desse seu artigo, Celso, mas nesse caso, pelo
que por ele estende bem embaçado bem o tema na introdução. Caraca, Valeria. Não, entendi, pra estender o abstract, mas não, não tem por que fazer isso, né? O abstract é só a introdução em inglês, né, mano? Beleza. Eita, o Ramones só pulando em cima dos bichos. Esse jogo é bonito, né, Ramone? Pra época, mesmo assim, né, mano? Tô aí, meio bêbado. É, velho. Você tá bêbado, Carlos? Cuidado que cu de bêbado não tem dono, hein? Não vai curar o bicho aí, não, Ramone? Vai morrer. Vou curar. Ele mesmo vai se curar, velho. Eu acho que eu não consigo sobreviver. Se não conseguir também, foda-se. A gente volta de novo. Tá salvo ali. Cogumelinho. Cara, eu tive que fazer um artigo de psicologia judicial na porra da faculdade. Meu Deus do céu, mano. Que bagulho chato do caralho. Psicologia judicial é muito chato. Vai se fuder, mano. Tema sorteado, sobrou essa porra de tema pro meu grupo, velho. Isso é louco. Deve ter uns artigos por aí. Deve ter uns artigos por aí. Aquele que você gosta. Eu sei. Que não, não. Fala isso não. Eu cozinho pra você. Tá falando da Sandra. É, mano, tema sorteado é foda. Deve ter. Ramone por aí. Oxi, tá reclamando que não quer falar no Messenger? Tem as tetas saindo pra fora o tempo todo e não pode chamar de puta? Sua puta. Rapaz. Nada. Nada. Ixi. Ah, mano, é mó da hora, velho. Isso é louco. Ramone é o melhor YouTube que você já viu, né? Fala aí. Não, Ramone é um grande porra, streamer, YouTube. Sério, esse maluco é zica, velho. Aí, tá vendo? Ai, vendo. Respeito seu fã, hein? Não deixa de ser uma ajuda. Não é à toa que o Fela se apaixonou, velho. Ai, tá mano, porra. Aquela salinha fechada. Nada disso. Isso aí é coisa do Adilson que anda mamando o Gugu. Os dois caíram juntos de mão dada no paraquedas. Que cuca. Não é não, Adilson, meu coração. Não, não, não foi isso mesmo que aconteceu? Que vácuo, hein, amigo? Palestrante de autoajuda, sempre
animado, que nada. Beleza. Beleza, pô, beleza. Beleza, beleza. Bombe. Caralho, olha os ASMR aí. Se fuder. Caralho, vocês são muito escroto, vai ter. Aí, ó. Olha a ideia aí, porra, Ramone, abrir um novo canal de ASMR aí, ó. É mesmo, né? Faz ficar mais um pouco. Tá pensando? Marcia. Olá, mano, o Guinness te chamando de gordo e gay. Tá vendo aí? É meu fã, pô. Tá vendo aí? O jogo agora do jogo, advogado. O jogo é muito bom, velho. O que você acha da Márcia, Green Blitz? Eita, sua avó, rapaz. Oxi, ela tá falando do rei dos cogumelos aí, amigo? Come ele logo, esse filho da puta. Você fica grandão, amigo. Você abençoa um monte de cogumelo aí, comia todas essas porra. Tá foda-se, tô alucinado. Ah, tu é o cara aqui. Tá brincadeira, man. Man. Yeah, man! Isso é o cara que só precisava. Nada. Só precisava. Nada. Nada. Nada, nada. Void. Eu só precisava da bunda. Ô, brincadeira. Oxê. Precisava do ataque pra gente dar a arma. Mas infelizmente não foi o que você falou, né? Explicado, né, disso. É, beleza. Põe do pau. Tá, porra, até o Mickey tá zoando aí. Aí é foda. Tomando cu, Mickey. Mickey Nauser. Mickey Nauser. Mickey Nauser. Mickey Nauser. É, só você foi Mickey Nauser, né? O nome da mãe do Green Blitz é Marcia, amigo. Ei, cadê? Tomando. Gut, como é aí? Como é que o cara fala aí? É brincadeira? É net. Ai, tomando o cu, não era pra falar tá isso, mortado. Não. Aguenta o pau aí. Oxê. É, né? Valeu, pô. É, foi triste. Deve ter sido Eterno que deve ter mandado esse áudio. Vai tomando fundo, é pra falar isso. Tá valendo um negócio aqui. Esses caras do chat aí, é foda. Tá valendo um negócio aqui. Tomando o cu. Caralho, o Pedro tá jogando Dark Souls. É um contador. Ele abre o negócio. Recebe o bruto, dá o balanço e fica comigo. É, né? O contador, tá no infinito da vida dele. Não sabe aí nada, cara. Como você mesmo disse. Cadê a facecam do PD lá, velho?
Como você mesmo disse, amigo, você era assistente lá. Aprendeu na prática. Seu cuca. Cadê? Vou mandar um roxo lá pro PD, imbecil. Seu roxo é isso, cara. Pô, hoje não vai rolar o IRL, pô? Não acredito, o Ramone traiu a casa. Ontem foi. Terminei a live duas e cacetada, viado. Cadê você? Eu tava no celular, seu arrombado. Eita! Você acha que eu tava assistindo o IRL aonde? Rapaz. Mudou um roxo pro PD lá, fazendo a live do. A live 1599. Eita! Eita porra, amigo! Tá vendo aí? Caramba, rapaz! Caramba, precoce pra caralho! Rapaz! Ah, o Deus demora! Rapaz! Ai, caralho. Sabia que eu ia ficar pobre, mano. Ai, caralho. Vou mandar um roxo lá pro imbecil. Amanhã nós estamos de volta com a live do Zinho de lá, véio, com o jogo do Play Sendido que mandou pra mim. Um abraço e até a próxima. Tá Luke aí? Tá vendo aí, pô? Tá Luke aí. Caraca, que jogo é esse aí que o PD tá jogando, mano? Adivinha? O PD? É o lançamento aí, pô. Lançou esse ano? Poxa, agora, pô. Foi esse mês agora, pô. 2018? Maneirinho. Ô, Romano, quer moralizar no Big Mac aí? Moralizar o Big Mac do gordo? Esse PD não tem cura, mano. Olha esse PD, velho. Dessa vez na minha conta original. Ah, entendi. Imagina quantas vezes o PD já não salvou esse jogo, mano. PD Bilu.